mostrar pra vocês os efeitos sonoros de terror. Então vamos lá. Ele já mostrou. Porque eu vou te... Vem cá. Imagina você. Minha caixinha. Galera, isso vai demorar uma... Já tá 2 minutos e 20. Quase 3. Tá bom, ninguém precisa ver. 3 e 4. Vai. E agora, para finalizar, uma dança muito legal que eu vou fazer com você. A dança dos monstros. Gente, olha isso. Olha bem que rostinho dessa menina louca. Tchau, pessoal! Adorei! A aparição de Clarinha, Mariana e Carolina. Adeus. Tchau. E até mais.